Ora, vivam! Bom dia, boa tarde ou boa noite, consoante o fuso horário em que nos estejam a acompanhar, isto se nos estão a ver em direto ou mesmo que nos estejam a ver em diferido. O meu nome é Tito de Moraes, sou fundador do projeto Miúdos Seguros na Net e habitualmente faço esses Facebook Lives à terça-feira, pelas 21h30, hora de Portugal continental. E hoje, terça-feira, não é exceção. Eu estou a falar-vos de Rio Tinto, no concelho de Gondomar, perto da cidade do Porto. Olá, boa noite, António João, bem-vindo. O António João também já é um habitué, fala-nos e acompanha-nos a partir de Braga. E o tema que nos traz hoje é extremamente interessante. Antes de, para variar, não é? Procuro não trazer temas, obviamente, aborrecidos. Entretanto, quem estiver também a acompanhar-nos, esteja à vontade de nos dar as boas-noites e de nos dizer, se quiserem, de onde é que nos estão a acompanhar. Isso podem fazer nos comentários. Em termos de tema para hoje, como viram no slide de entrada, vamos falar de Dark Web Schooling. E vamos falar também das ameaças da internet aos desafios do blockchain. Para nos falar sobre este tema, esta é uma área em que, sobretudo da parte do blockchain, que eu não domino, portanto, também estou com interesse em ouvir o nosso convidado, que é o Francisco Lavrador Pires, que eu vou puxar aqui assim para a conversa, para também o apresentar a quem nos está a acompanhar. Boa noite, Francisco, tudo bem contigo? Olá, boa noite, Tito, e boa noite a todos que estão aí na audiência para partilhar connosco também este tema, não é? Já que este é um Sim, senhor. momento de partilha. Este tema é interessante. Já agora, fazer um pouco também da apresentação do Francisco. Francisco Lavrador Pires, é engenheiro, tem licenciatura em Engenharia Eletrotécnica no ramo de Informática, uma pós-graduação em Sistemas de Gestão da Segurança da Informação, é auditor ISO 27001, de Sistemas de Gestão de Segurança da Informação, é DPO, EDP, encarregado de proteção de dados e implementação do RGPD, Senior Advisor do ISEC, do Instituto Superior de Engenharia de Coimbra, do Coimbra Engineering Academy, consultor de sistemas de engenharia de software e telecomunicações, outros locais e funções desempenhadas no Centro de Estudos de Telecomunicações, como investigador e Strategic Thinking, na Portugal Telecom, gestor de grandes clientes, na PT Inovação, gestor de projetos europeus, Internet and Public Operators, na Associação Comercial e Industrial de Coimbra, como diretor de Inovação Empresarial, na Associação de Coimbra, Região Digital, Vogal do Conselho de Administração, foi também diretor executivo da Associação de Coimbra, Região Digital, e é docente de pós-graduação de Privacidade e Proteção de Dados do ISCAC de Coimbra Business School e orienta estágios na área de Blockchain Engineering and Smart Contracts. Esta apresentação deve estar correta, porque foi o Francisco que me forneceu. Entretanto, temos também já connosco o Abílio Carvalho, também é um regular nestas sessões. Olá, boa noite, Abílio, bem-vindo mais uma vez. O João Maruta também já se tornou também habitual e diz-nos boa noite para todos aqui do Alentejo Litoral. Boa noite, João, e bem-vindo. Outras pessoas que nos estejam a acompanhar, estejam também à vontade para nos dar as boas-noites. É sempre bom saber quem é que está aí desse lado. Já vejo que estão mais de uma dúzia de pessoas a acompanhar-nos. Este número vai variando normalmente ao longo da sessão. E como eu dizia, o tema hoje vai ser Dark Web Schooling, das ameaças à internet aos desafios do blockchain.
E o resumo da sessão é: o mundo pós-internet determina uma nova consciência sobre a profundidade dos fenómenos que emergem pela digitalização exponencial da sociedade e da economia. As entidades de educação, enquanto espaços de experiências e aprendizagens significativas, não estão imunes às ameaças de tempo real, quanto aos significados de verdade, confiança e honorabilidade dos títulos que emitem e conferem valor. Credentialing, ou seja, a credenciação, através de certificados ou diplomas, é um elemento determinante das entidades de educação para manter, desenvolver e transmitir a noção de single source of truth, fonte única da verdade, pelo que também, por essa via, urge compreender os desafios que conduzem a novas soluções. Os processos de avaliação e credencialização académica podem, tal como em qualquer sociedade crescentemente volátil, incerta, complexa e ambígua, entrar numa lógica de detecção, análise e resposta em tempo real, com gravação, arquivo imediato em redes blockchain, por forma a garantir a imutabilidade, segurança, safety, que é diferente de segurança, e a transparência necessária para um combate mais efetivo às falsas credenciações, produzido por atividades de black hacking e negociado em black markets, ou seja, no mercado negro. Portanto, o tema hoje, basicamente, que vamos falar, tem a ver com a fraude académica. Entretanto, juntam-se também a nós o Rui Silva. Boa noite, Rui Silva, que nos cumprimenta a mim e a ti, Francisco, e a todos os participantes. O João Maruta adianta também que a página do Facebook não está a trabalhar muito bem, tive que ir à Tito para aceder ao live. Ok, vou ter que ver. Mas às vezes estas plataformas têm destas coisas, e uma das questões que estou a considerar a breve trecho é não emitir só para o Facebook, mas emitir também para outras plataformas, nomeadamente o YouTube, fazer as coisas em simultâneo, e assim, se elas falham num sítio, há sempre uma solução de recurso. A ver se até ao final do ano conseguimos tratar dessa parte. O Paulo Santos também está connosco, boa noite, da cidade mais alta de Portugal continental, a Guarda, cidade muito bonita que eu já tive o prazer de conhecer. E já estamos, digamos, com 8 minutos de sessão, as pessoas já chegaram, já entraram, já estamos cerca de 17 pessoas, e acho que já podemos começar, digamos, a entrar na matéria. Ó Francisco, eu acho tantas para nos situar, e a te pedir se nos dizias o que é isto da dark web e da deep web, antes de irmos, digamos, às implicações que isto pode ter nos sistemas de credencialização das escolas, das faculdades e das universidades e tudo mais. O que é isto da dark web, da deep web, que a gente ouve falar como o bafom da internet? Ok. Então, boa noite a todos, mais uma vez. Obrigado ao Tito, é um prazer estar aqui a participar nestas iniciativas que vais, enfim, levando ao longo destes últimos anos, nestas matérias que são, enfim, sempre foram importantes, mas são cada vez com maior acuidade e cada vez com maior pertinência, dado o volume de questões, estas questões da cibersegurança e do cyber warfare coloca. Mas, começando aqui o nosso tema, parece-me bem começarmos por fazer aqui uma definição, ou partilhar aqui uma definição inicial do que é que são estes três níveis, digamos assim, de acesso à informação, começando pelo... Eu vou tentar fazer uma tradução mais ou menos em termos de inglês e português. Portanto, a primeira camada é a surface web, portanto, é a web de superfície, aquela que é vista por todos os protocolos, do protocolo de pesquisa de qualquer browser, de qualquer motor de pesquisa. Portanto, essa é a web superficial. Depois temos uma camada intermédia, que é a chamada deep web, portanto, a web profunda, que está abaixo desta web de superfície,
e que basicamente é composta ainda por todo aquele manancial de informação das páginas web, dos servidores, que não são visíveis pelo protocolo dos motores de busca. Ok? Portanto, digamos, aquela camada que fica por baixo das homepages e daquela informação mais superficial. Depois, temos a camada, uma camada ainda mais profunda, que é aqui onde se situa, efetivamente, a tal ideia de Dark Web. A Dark Web, portanto, como sendo a camada mais profunda, ela não é só a mais profunda em termos de, digamos, destes três níveis de endereçamento da internet, ela é sobretudo, uma camada onde efetivamente proliferam as atividades mais laterais, se quisermos, para sermos simpáticos na abordagem, mas as atividades mais laterais daquilo que é o mundo moderno assente há cerca de 30 anos nesta questão da internet. Portanto, por ali trafegam informações interações, transações e transformações naqueles setores como o tráfico de armas, o tráfico de droga, a venda de armas, tráfico e a venda de armas, como é evidente, e também todo o tipo de atividades que o mundo, digamos, da regulação e o mundo do direito considera como ilícitas. E, portanto, é neste conceito, digamos, do ilícito que entram estes mercados. Há cerca de 10, 15 anos, começaram a entrar aqui também estes mercados relacionados com a credencialização e os diplomas que conferem, digamos, da verdade das competências com que são emitidas pelas universidades, pelas instituições académicas, pelos politécnicos, pelas escolas, pelo high school, pelas escolas secundárias. Portanto, este é um mercado que tem evoluído da mesma forma que evoluem os problemas de segurança. Digamos que este é uma primeira tentativa de escalonamento, digamos assim, em termos que corresponde de alguma forma a uma evolução também do próprio modelo de maturidade da internet. Não é? Okay. Portanto, estas coisas dos black markets e dos black hackings são já muito antigos, digamos, são tão ancestrais como a própria internet. Elas têm vindo a ganhar relevância porque estima-se que esta dark web seja 500 vezes maior que a surface web. Portanto, estamos a falar, efetivamente, de mercados, de iniciativas e atividades que escapam à tal web de superfície e por onde, efetivamente, correm oportunidades, mas também muitos riscos, enormes riscos, inclusivamente para a própria sociedade e para os modelos de governo para as próprias democracias, se quisermos. Sim, senhor. Entretanto, também se juntou a nós a Teresa Coutinho. Boa noite, Teresa, bem-vinda e obrigado também por se juntar a nós. A Teresa também já começa a ser regular nestes lives. Eu estava a ouvir-te a falar e estava a ver uma imagem que já vi várias vezes na internet e que compara, digamos, a internet a um iceberg em que digamos, a web, ou seja, as páginas que a gente acede, a tal web superficial, é a ponta do iceberg, não é? E a deep web e a dark web é a parte não visível do iceberg. Ou seja, nós, para acedermos à web superficial, usamos um browser e usamos, por exemplo, um programa de e-mail, porque também passa pelo, digamos, por essa parte da web, digamos, superficial. Eventualmente, servidores de FTP, ou seja, transferência de ficheiros, também farão parte dessa web superficial. Depois haverá outros protocolos que andam já, digamos, na web
na Deep Web e depois na Dark Web, do que eu percebi, eu preciso, as comunicações já são encriptadas, normalmente é necessário um browser especial, que geralmente é o Tor, para aceder a esses conteúdos, e daí, uma vez que as comunicações são todas encriptadas, ser, digamos, o objeto favorito, digamos, da criminalidade e de... Mas não só, também há conteúdos, digamos, sem serem de índole criminal na Deep Web e na Dark Web. Agora, gostava de perceber, eu vou contar uma história que às tantas pode servir de ponto de partida. Eu uma vez, conto normalmente histórias ligadas ao plágio académico, usando até histórias com os meus filhos, de trabalhos de casa e coisas assim nesse género, que foi, digamos, através deles que despertei um bocadinho para esta realidade. E uma vez, numa universidade, estava a explicar e a contar esse género de situações, e estava a dizer que existe já uma indústria de trabalhos escolares, de fabricação de dissertações, dizem-nos o tema, já temos até... Mas isso existe na web superficial, ou seja, eu consigo chegar a um site, que é um marketplace, onde posso escolher já teses que já estão feitas, não é? Posso fazer o download e depois apresentá-las como minhas. E tenho também quem presta esse tipo de serviços, que diz, opá, quero uma tese sobre o quê, diga-me qual é o tema, e eu forneço em X tempo, desde que pague, isso é fornecido. Mas do que estás a falar é uma coisa já mais elaborada, ou seja, que é, imagino, kits, por exemplo, para entrar em servidores e para mudar notas escolares, para haver, sei lá, o meu irmão fazer o exame por mim, ou um fulano qualquer fazer um exame por mim. És capaz de dar alguns exemplos, digamos, das implicações que começam, digamos, a surgir para as instituições académicas da utilização da Dark Web para fins de fraude académica, ao fim e ao cabo? Sim, efetivamente começa a haver e começam, digamos, a ser elencados alguns casos específicos de uma indústria, enfim, cada vez mais elaborada e mais refinada nesse processo. E às vezes, não só os aspectos do que tem a ver com a credencialização, mas também com o forjar, por vezes nem tem a ver com, tipo, uma das questões que tem emergido aqui, é efetivamente muito, muito pertinente nesta, atualmente, é que houve e já houve situações onde as pessoas se apresentaram só com a credencial, quer dizer, nem sequer foram, tipo, não produziram e nem compraram qualquer tipo de tese ou de dissertação. Portanto, estamos a falar já da evidência final e nada mais. E há uma indústria, digamos, que forja os diplomas, né, que forja as credenciais, de forma quase irrepreensível. Portanto, é preciso ter, já só por meios também tecnológicos, que efetivamente se consegue verificar que uma determinada credencial ou que um determinado diploma académico não é efetivamente verdadeiro. Uhum. É. Portanto, digamos, este aspecto do forging pronto, isto resulta não só dos avanços ao nível das tecnologias, não podemos, porque é preciso estarmos alertados para este pormenor. Aquilo que surgiu praticamente a partir de 2014, uhum, que é o aparecimento, ou melhor, a realização prática das redes neuronais, conseguiram colocar os algoritmos de machine learning a um nível extremamente avançado. Ou seja, em cerca de 4 ou 5 anos, eu diria que há um mundo
anterior, já há um mundo da segurança anterior a 2014, e 2014-2015, e há um mundo depois de 2014-2015. Estes algoritmos conseguem, na verdade, não só do ponto de vista da produção do chamado forging, não é? Da produção de outputs que são credenciais forjadas. Exatamente, forjadas e exatamente iguais a originais emitidos pelas instituições. Como do ponto de vista da descodificação para perceber se aquela imagem é ou não verdadeira, estamos aqui na presença de um algoritmo que produz e de um algoritmo que vai atestar da veracidade do processo. Esta indústria, nos últimos 4, 5 anos, tem evoluído enormemente também, o que significa que hoje as instituições académicas, o simples olhar humano sobre uma credencial já não é suficiente. Portanto, tem que ser um olhar computacional, porque não há, desde de todos os pontos de vista, não há, estamos a falar do formato eletrónico, não é? Estamos a falar certo. Do formato eletrónico. Hoje em dia, a maioria, digamos, das candidaturas e não sei o que, é tudo submetido eletronicamente, portanto, os currículos, os diplomas, tudo isso vai, digamos, em formato digital, não é? E depois, quando é impresso, imagino que haverá situações em que as pessoas pedirão, digamos, para depois a apresentação mesmo, não é? Mas essas coisas depois são verificadas, digamos, as instituições não ficam com os diplomas para fazerem análises forenses para saber se um diploma é verdadeiro ou não. Ou seja, se houver suspeitas, sim, não é? Poderá haver esse género de coisas. Agora, se não há uma suspeita à partida, a coisa passa, não é? Passa. A coisa passa, o que significa que, o crescendo deste tipo de práticas, o que vai é obrigar, vai determinar também para o lado das instituições académicas o mesmo tipo de segurança ativa que hoje já é praticado ao nível dos grandes players a nível mundial. Portanto, o que se passa é que a segurança não pode ser qualquer coisa onde se vão de vez em quando analisar uns alertas e verificar uns logos, mas a segurança passa a ser uma atividade central, porque é de alguma forma o prestígio, a honorabilidade da organização que fica em causa, no caso, claro. Imaginemos, como tu falaste, Tito, e muito bem, os currícula são cada vez mais em formato eletrónico e é extremamente fácil chegar por phishing, por técnicas básicas de hacking social, chegar a uma pessoa e usurpar a identidade da pessoa, inclusivamente, ou seja, tomar o currículo, quase que o currículo inteiro de uma pessoa, num determinada instância, e apropriar-se dele, isto é caso de necessidade. Algumas das escolas mais avançadas, estou a falar de Stanford, estou a falar do MIT, estou a falar de Harvard, estou a falar de... A chamada Ivy League americana, toda ela já atua ao nível da segurança sobre a credencialização com o chamado ATP, que é o Advanced Threat Protection, portanto, proteção avançada contra ameaças. Ameaças. E, portanto, isto de alguma forma dá um pouco a ideia de um percurso que também, de alguma forma, se tem que percorrer no sentido de continuar a garantir a tal ideia que passamos na sinopse do single source of truth. Quer dizer, é importante que as pessoas continuem a olhar para as entidades como fontes de verdade e que de alguma forma, mas obviamente essa verdade passou a ser algo que também se tem de conquistar, digamos assim, claro. Por atendendo não só às novas capacidades tecnológicas, mas também, e aí é que está o grande desafio, que são as novas possibilidades comportamentais que estas tecnologias ao nível do machine learning, das máquinas de aprendizagem, permitem elaborar. Portanto, nós, digamos,
não estamos só na emergência de tecnologias avançadas, estas tecnologias avançadas induzem comportamentos por parte das pessoas, também eles, eu não diria avançados, mas diferentes e de alguma forma, e muitas vezes... Porque nós estávamos habituados também, não é? Uhum. Exatamente, isso mesmo. Entretanto, o António João Silva, relativamente à conversa que estávamos a ter há bocadinho, eu, sobretudo eu, não é, diz ele, não é preciso ir para a Dark Web, vê-se montes de gente a pedir trabalhos para a universidade em sites de freelancing, e de facto existe uma indústria de trabalhos escolares, e essa na web superficial. Aquilo que tu estás a falar é, digamos, um outro nível. Estamos a falar de falsificação de diplomas, não é? Entretanto, também o Daniel Alexandre também já se juntou a nós. Boa noite, Daniel, e seja bem-vindo. Obrigado por estar connosco. E lembrar a quem nos está a acompanhar que as dúvidas, comentários e sugestões que tenham estejam à vontade para os deixar nos comentários que eu colocarei em vídeo no live as vossas perguntas para que o Francisco possa responder. Ok, ou seja, eu se quiser um diploma de uma faculdade muito conhecida, posso ir à Dark Web, que há oferta, digamos, desse tipo de diplomas forjados e que são extremamente difíceis de detectar. E eu vejo, olho para aqui, então vejo, ok, há aqui, digamos, duas partes, não é? Por um lado, há a universidade que tem a necessidade de garantir que os certificados que passa, as credenciais que passa, não são forjadas. E, por outro lado, temos o mercado de trabalho, o empregador, as instituições públicas, por exemplo, não é? E não só, que têm que se certificar que não são enganadas pelos candidatos que apresentem credenciais que afirmam possuir quando na realidade não as possuem. E a pergunta é, e uma outra, porque os jovens normalmente têm uma apetência muito grande e têm tempo entre mãos para investigar em todas estas questões. E muitas vezes, por exemplo, em visitas a escolas, e é uma das coisas que eu tenho alguma preocupação, que é que se faça uma detecção precoce de jovens que são talentos na área da informática e que eles possam ser aproveitados desde tempo precoce e orientados e encaminhados para não terem tentações de montarem negóciozinhos de forjar diplomas, por exemplo. Portanto, isso também é uma preocupação para, digamos, os pais. O que é que as universidades, por um lado, ou as instituições podem fazer? O que é que, para garantir e manter o valor, digamos, dos diplomas que concedem? O que é que o mercado de trabalho pode fazer para garantir que não é enganado por um potencial candidato? E o que é que nós pais também podemos fazer para que os nossos filhos não andem na Deep Web à procura de esquemas e mecanismos para fazer dinheiro fácil? Pois, temos aqui três... Se aqui está ao alcance, digamos, de algum jovem universitário, ou se são necessárias de facto competências mais avançadas para manobrar esses algoritmos e isso. Tito, colocaste três questões, colocaste uma questão e que endereça três entidades. Por um lado, as universidades, enquanto capacitadores, digamos assim, de competências. Falaste na questão dos trabalhadores enquanto, digamos, adquirentes dessas competências
E depois a questão dos pais e dos encarregados de educação e portanto, todo esse, digamos que há aqui um ecossistema. E poderá haver mais, quer dizer, assim à partida vi essas, não é? Certo, certo. O que é que acontece? Esta equação é uma equação, enfim, complexa, na medida em que, por exemplo, vou dar um exemplo concreto, por vezes não são, há a ideia de que para começar a operar e trabalhar na área da informática e sobretudo desta informática de segurança, que é por vezes necessário grandes conhecimentos iniciais ao nível das tecnologias de informação e comunicação. Eu dou-vos um exemplo concreto que todos neste momento estamos a observar, que é o caso, por exemplo, do Rui Pinto, que é o homem do Futebol Leaks e que está neste momento preso e que vem da área de História. Portanto, isto é um exemplo claro de alguém que é capaz de operar a um nível muito elevado de conhecimento no domínio da informática de segurança e que vem de uma área que não seria, enfim, se as pessoas fossem inquiridas para tentar perceber de que área é que vinha, neste caso o Rui Pinto, não diriam que vinha da área de História. Bom, isto para dizer que a grande motivação, ou seja, o motivador para o trabalho e o desenvolvimento nestas áreas vem sobretudo de uma certa capacidade de, começa primeiro por ser às vezes uma curiosidade, não é? Uma curiosidade que vai ganhando contornos, por vezes essa curiosidade rapidamente dá a sensação ao jovem, mas também ao adulto, de que começa de uma ideia de poder e de poder observar para além do observável, para além do visível, e que começa depois aí a entrar com contornos de recompensa, digamos, sobre o poder e que leva a pessoa a desenvolver-se mais e mais e cada vez mais. E atinge patamar, efetivamente, de grande profundidade, até na elaboração, na forma como elabora um determinado, por exemplo, um determinado ataque, como a forma como elabora... Elaborar um ataque é um processo de estratégia elaborado e rebuscado. Ou seja, pode ser, mesmo que estejamos a Francisco, um ataque... mas também há, digamos, isto até não só na Deep Web, mas na web superficial, à venda de kits que facilitam esse tipo de tarefas, sobretudo na área do phishing, não é? E através do phishing nós... Há bocadinho até referiste situações dessas. Portanto, existem kits já feitos e através do phishing nós podemos adquirir credenciais de acesso a uma série de coisas, nomeadamente, por exemplo, aos servidores de uma faculdade, imagino, por exemplo. Exatamente. Ou seja, isto pela tal ideia de hacking social, ou seja, através de um jogo de palavras, da exploração de alguns termos associados ao currículo da pessoa, rapidamente se conseguem colocar duas, três questões que levam a pessoa a entregar um user e uma password a uma pessoa que desconhecem de todo, mas que nos mostra sobre nós um conhecimento, às vezes não é muito profundo, mas é o suficiente para induzir na pessoa a ideia de que está perante uma autoridade, por um lado, algum tipo de autoridade do lado da instituição, e que, portanto, induz uma confiança na pessoa que o leva a entregar as credenciais, quer dizer, isto do lado das instituições, sim. Um caso muito recente, que até foi notícia nos jornais, que conseguiram que o CEO de uma empresa autorizasse um pagamento de não sei quantos milhares de dólares a um hipotético fornecedor, por exemplo. Na realidade não era fornecedor nenhum, não é? Sim. Esse, aliás, o ataque para os CEOs, ou seja, o ataque para os spear phishing, não é? O spear phishing, ou seja, tem ali mesmo um conjunto de muito específico de questões, de perguntas tipo, que podem levar ou a secretária de direção, ou um filho do presidente, ou um familiar muito próximo, ou um amigo muito próximo, até ao CEO, até ao presidente, e a partir daí. Hoje, quer dizer, as empresas, digamos, e as organizações mais avisadas
já atuam preventivamente, de forma que o CEO não tenha acesso, em condições tão normais assim, aos próprios sistemas de informação da empresa. Porque, na verdade, o CEO é um alvo preferencial de acesso a toda a informação da organização. Isto do lado... Lembra das empresas familiares, não é? Porque nas empresas familiares, os desgraçados da informática fazem o que o patrão manda, não é? Sim. E às vezes o patrão é o primeiro a torpedear os temas de segurança porque quer ter uma portinha aberta para fazer não sei o quê, não é? É, exatamente. Portanto, é difícil fazer a segmentação de todos estes comportamentos, consoante se trata a entidade, consoante se trata o trabalhador, e agora passando um bocadinho à questão dos pais, porque tem aqui um papel importante. Se por um lado um pai, digamos, atualizado, percebe uma coisa, percebe que esta pode ser uma área que, se o filho for bom, não vai ter problemas de emprego, pode inclusive até desenvolver-se na área da consultoria, porque se estima que estejam a faltar cerca de 2 milhões de pessoas no mundo inteiro para trabalhar em segurança, em cibersegurança. E, portanto, o pai pode ser induzido aqui a deixar, digamos, a abrir espaço de experimentação ao filho. Okay? Ou seja, a dizer, ok, vai lá, experimenta, e pá, não faças muitas coisas e tal. Mas, na verdade, quem se atrever a fazer um acompanhamento desta natureza para um educando, deve fazê-lo com muito cuidado, efetivamente. Porque a partir de certa altura, como há pouco estava a falar, estes processos que começam por ser processos de interação tecnológica, rapidamente passam para um jogo de comportamento mental ao nível do poder. E, portanto, e o poder, a partir de determinados, é muito difícil controlar as emoções de um jovem que, com 14, 15, 16 anos, e atenção, e há muitos jovens com 14, 15, 16 anos que já desenvolveram estas competências, exatamente porque entraram nesta zona de experimentação, começa por ser de experimentação, e pronto, e depois há alguns que conseguem efetivamente segurar-se, mas outros não conseguem segurar-se, e precisam de alguma, é preciso ter muito cuidado com a evolução, eu diria que algum tipo de aconselhamento específico, até do ponto de vista psicológico e sociológico também, porque isto, isto hoje, como nós sabemos, uma pessoa hoje tem uma capacidade de destruição, quando consegue atingir determinados setores, imaginem uma pessoa a entrar no sistema de segurança social, por exemplo. Uma pessoa hoje pode ter uma capacidade de destruição que não tinha, que não tinha aqui há 10, 15, 20, 30 anos atrás. Ou seja, podia destruir alguma coisa, mas não destruía, não tinha o poder destrutivo que tem hoje, porque, precisamente hoje, grande parte dos processos estão informatizados, não é? E, portanto, uma ação nefasta sobre um sistema informático pode gerar, de facto, ali grandes problemas por uma só pessoa. Estragar a vida de muitos, digamos assim. Sem dúvida. Francisco, só uma pergunta que, entretanto, me ocorreu relacionado com isso. Tu vês, por exemplo, que competições do género Capture the Flag podem ser interessantes no sentido de detectar, por exemplo, nas escolas secundárias, jovens que têm, digamos, essas competências e que tenham necessidade de ser acompanhados e estimulados, não é? Para que não descarrilem, não é? Vês que esse tipo de concurso ao nível do secundário pode ser interessante. Antes de me responderes, vou só dar aqui assim as boas-noites também à Vera Pessoa, que também nos acompanha já de uma forma regular. Boa noite, Vera, que nos está a dar também boa noite a todos. Seja bem-vinda e obrigado por nos acompanhar. E estava-te a falar então da questão das competições Capture the Flag ao nível do secundário. Sem dúvida. Eu sou a favor de que se faça a incorporação, digamos, de que se consigam modelizar estes ambientes submersivos. Eles devem vir para a escola, enquanto escola, mais uma vez, enquanto espaço de experimentação,
e descoberta, mas também espaço de escrutínio e de acompanhamento e de aconselhamento, onde a componente do jogo, neste caso o Capture the Flag, pode e deve, na minha perspectiva, ser um novo processo de intervenção pedagógica também. Ou seja, ao mesmo tempo que se está a definir algum tipo de competição, pode-se criar um ambiente para a discussão sobre as oportunidades e sobre os desafios, mas também sobre as ameaças e os problemas que podem advir de uma utilização não direcionada destes problemas. Além de ser uma atividade extremamente rica do ponto de vista intelectual e de crescimento intelectual, porque, como digo, isto, quando entramos na própria teoria dos jogos, diz-nos isso, né? E o jogo é uma atividade humana por excelência para captar, digamos, a atenção e o foco das pessoas, e neste caso também dos jovens, e sem dúvida nenhuma, o Capture the Flag, as iniciativas do tipo Capture the Flag, simulam também em ambiente de escola aquilo que já é hoje um negócio também ao nível do mercado de trabalho, que é o chamado Bug Bounty. O Bug Bounty, que é, no fundo, caçadores de recompensas. Uhum. Eles, por exemplo, devem conhecer, alguns de vocês, por exemplo, neste momento saiu o iOS 13, a Apple oferece $1 milhão a quem apresentar vulnerabilidades, e, portanto, lá está. A desafiar as pessoas, a crowd, não é? Desafiar as multidões para virem tentar entrar no seu sistema de segurança, oferecendo-lhes $1 milhão, se efetivamente eles foram reconhecidos efetivamente como vulnerabilidades, podemos ver, digamos, o nível em que esta questão da segurança se coloca. Coloca-se ao nível, lá está, das recompensas, mas coloca-se também ao nível de grupos de trabalho que efetivamente já só trabalham com o objetivo de procurar as vulnerabilidades da empresa. Ora, eu procurar uma vulnerabilidade, eu tenho que desenvolver forçosamente estratégias de invasão, neste caso da Apple. É um dilema. Que é, por um lado, estamos a difundir a ideia, pessoal, cuidado, vamos ter atenção e tal, mas ao mesmo tempo estamos a tirar-lhe a possibilidade de eles dizerem, não, espera aí, eu desenvolver competências nesta área, eu posso discutir, porque estes bug bounties fazem parte dos orçamentos das empresas hoje em dia. Os grandes players já se orçamentam em cada ano para recompensar as pessoas que venham de boa fé atacar o sistema, mas no sentido de dizer, olha, a vulnerabilidade foi esta, agora faça isto porque aquilo que eu fiz foi A, B e C, e o senhor não tinha fechado A e D, tinha só fechado C. Então, eu consigo entrar. Portanto, nós estamos perante aqui situações ambíguas nesta nova sociedade formatada segundo os novos processos de base eletrónica, não é? E sendo a base eletrónica, eles são intangíveis. E sendo intangíveis, nós já temos que fazer algum tipo de educação e formação também para aquilo que é a aquisição da competência, mas também depois para a utilização ética, racional e responsável dessa mesma competência. Sem dúvida. E esta é a lógica dos desafios adicionais. Sem dúvida. Eu vejo isso e é algo, por exemplo, que eu acho que as pessoas muitas vezes não têm a noção, que muitos miúdos são aqueles chamados os script kiddies, não é? Que têm estas apetências e que conseguem, e que na realidade muitas vezes fazem a dano nos sistemas, mas que podem ser aproveitados e bem canalizados, serem os futuros consultores de segurança que fazem testes de penetração autorizados pelas empresas que são suas clientes, e que são remunerados por isso, como tu dizias, por exemplo, as grandes empresas tecnológicas, a Apple, não só a Apple, mas o Facebook, a Google, todas a Microsoft, todas as grandes
empresas têm programas de caça de bugs, não é? Portanto, os tais bug bounties. E eu sei que há até porque conheço pelo menos um deles, que se dedica a essa tarefa em Portugal e que vivem disso. E paralelamente a isso, também da consultoria na área da segurança, de tentar entrar em sistemas e tudo mais. Portanto, estas às tantas são boas formas de nós conseguirmos canalizar estas competências dos miúdos, desde tenra idade, para aspectos positivos. João Maruta está aqui, entretanto, a dizer que esta sessão também está a ser muito boa e esse o mérito é todo teu, Francisco. A Vera Pessoa também nos diz: não funcionará como um pau de dois bicos? Como podemos manter os alunos eticamente no bom caminho? Essa é uma grande questão. Hoje, e na sequência do que tinha falado há pouco, hoje a questão da ética e da deontologia não pode ser mais aquela questão, nem pode ser só um dos capítulos da filosofia, nem pode ser só algo que se diz da boca para fora. Hoje a ética e a deontologia tem que entrar nas práticas de quase todas as disciplinas que nos levam ao conhecimento útil de qualquer atividade do século XXI. Portanto, dias tem-se falado que é necessário o juramento de Hipócrates, que é da medicina, ser estendido a outras profissões, não é? Exatamente. Hoje começa-se a falar na questão do juramento para a área da engenharia. Essa é a área que eu enfim, que me diz mais e que eu conheço melhor e que de alguma forma também tenho aprofundado. E que faz todo o sentido. Porquê? Porque, eu não sei, recordam-se com certeza daquele problema que surgiu há uns tempos com a Volkswagen, dos informáticos. Das emissões, exatamente. Sim, que o software é que enganava na altura das inspeções, não é? Estava programado. Sim, exatamente. Este foi um primeiro exemplo. E atenção que a Volkswagen estava classificada no top 3 no índice de sustentabilidade global. Uhum. E o que aconteceu foi que, isto foi por volta de 2015, quem acabou por sofrer estas consequências foi o CEO, que acabou por ter que se demitir, mas hoje já há uma grande consciência de que podia não ter sido só o CEO e que toda a camada que efetivamente conceptualizou, fez o desenho, projetou, implementou e desenvolveu o software, também deve começar a ter, a assumir as responsabilidades sobre os atos de engenharia que praticam. Ou seja, hoje fazer um ato de engenharia, por exemplo, na área de inteligência artificial, é um processo complexo, pela emergência de novos direitos, que ainda não estão consagrados totalmente ao nível dos códigos do direito, mas que nós hoje já percebemos que vão ser essenciais. Eu explico só dois, avanço só com dois. Um é o direito à explicabilidade. Ou seja, quando eu coloco na vez de colocar um algoritmo em que eu dou um conjunto de dados de entrada e sei que vou obter uma ou duas opções de saída, é uma coisa. O problema é que lá está, depois de 2014, 2015, eu não tenho um algoritmo, eu posso fazer um cocktail de algoritmos. Uhum. Eu fazer um cocktail de algoritmos, eu perco a noção das dependências que entre eles se vão conjugando e que eu humanamente não tinha capacidade de perceber quais eram os efeitos que esses efeitos conjugados de 2, 3, 4, 10 algoritmos podem ter no resultado final. Ou seja, antes de 2014 nós tínhamos mais capacidade de perceber perante um processo de entrada qual era o efeito que poderia ter na saída. Hoje, com a atual capacidade das máquinas do machine learning, com a capacidade das redes neuronais, o que entra em jogo é um complexo de algoritmos para os quais, cujo resultado final, muitas vezes já resulta de uma própria inteligência adquirida por este cocktail de algoritmos e que o
projetista, que o desenhador e que o desenvolvedor, neste caso o engenheiro de software, não consegue prever. Sim. Isto está a obrigar a quê? Está a obrigar a que o engenheiro, ao mesmo tempo que eu estou, ok, vou fazer um coquetel de algoritmos, eu só posso fazer aquele coquetel de algoritmos se em todo o processo de interoperabilidade entre eles eu conseguir explicar o que é que eu estou a tentar produzir. Para que quando chegar ao output final, quando chegar à decisão final, eu possa fazer um percurso de explicabilidade, o tal explainability. Explainability. Explainability, exatamente. Isto entra já no tal domínio da IA responsável, da inteligência artificial responsável. Uhum. E, portanto, a pessoa, os sistemas, os códigos do direito vão ter que começar a colocar esta questão como um direito da pessoa que pode ser, reparem, este coquetel de algoritmos pode ser a análise, por exemplo, de uma mamografia. Uhum. E é eu começar a ser meditada por um falso positivo ou um falso negativo. Portanto, estamos a falar de coisas que podem ter efeitos desastrosos até para a vida das pessoas. Estamos a falar de coisas como seguros, que são capazes de segurar pessoas em tempo real. Estamos a falar de análise de currículos por meios de inteligência artificial que podem decidir entre a pessoa ser selecionada ou não ser. Uhum. Este direito à explicabilidade, estamos a falar aqui ainda numa situação mais premente, de uma pessoa ter uma decisão de crédito ser-lhe atribuída no sentido positivo ou negativo. Ou seja, uhum, todas estas coisas hoje já são feitas por meios automáticos ou meios autónomos em que a pessoa deve ser garantido por lei o direito à explicabilidade. Ou seja, se um determinado sistema de crédito me atribui um não crédito, se não me atribui o crédito, eu devo ter a capacidade de perguntar porquê e inquirir desde o projetista até a pessoa que garante a qualidade do software. Isto por um lado. E por outro, eu posso ainda fazer um outro. Há necessidade de um outro tipo de direito que as pessoas vão, nesta fase, ainda querer muito, que é o chamado direito ao man in the middle, que é, não, eu não quero que isto seja analisado por um outro algoritmo, eu quero que isto seja analisado por um ser humano. Esta emergência destes novos direitos resulta, efetivamente, de uma prática que vai sendo cada vez mais difícil de detectar, que não seja por métodos automáticos. E, portanto, mais uma vez, nós, sobre sistemas de informação cada vez mais complexos, não podemos deixar de o acompanhar, por um lado, pela indução de ética e deontologia nos profissionais que conduzem esses desenvolvimentos, mas mais do que isso, deve começar a ser inscrito na lei estes direitos que as pessoas têm à explicabilidade e o direito a solicitar que um determinado processo continua a ser analisado por um ser humano. Extremamente interessante essa questão da explicabilidade e que se coloca inclusivamente em termos políticos. Por exemplo, conversava com um fulano relativamente, por exemplo, ao sistema de voto eletrónico, do teste que foi feito. Aliás, foi na sessão sobre o software livre que fizemos, e onde se discutia, digamos, exatamente essa questão. Como o sistema de voto eletrónico era software proprietário da Microsoft, não era open source, não há escrutínio, porque não se pode fazer reverse engineering desse software, porque ele é proprietário. E que garantias é que nós temos, não é? Que, de facto, esse software reproduz fielmente as votações das pessoas. Portanto, coloca-se essa questão da explicabilidade a este nível e que pode, digamos, salvar ou matar democracias, não é? A pergunta da Vera, acho que era um nível mais micro, e eu gostava de dar aí um feedback. Se isto, digamos, pôr os alunos em competições Capture the Flag, isso não será um pau de dois bicos? Eu acho que não, vou explicar porquê. Por um lado,
nós vamos conseguir identificar quais são aqueles que de facto têm maiores competências. E isso vai nos permitir saber quem eles são, porque antigamente eles estavam lá e ninguém sabia quem eles eram. Com este tipo de competições nós começamos a saber quem são esses alunos. E esses alunos precisam de ter um acompanhamento especial. Porque se esses alunos não tiverem um acompanhamento especial e de proximidade, vão poder cair em tentações que os podem levar a cometer atos ilegais e marginais que os podem recompensar a curto prazo e metê-los em valentes trabalhos a médio, longo prazo e às vezes até a curto prazo. Portanto, é bom nós sabermos quem são esses alunos. E depois, como é que nós podemos manter os alunos eticamente no bom caminho? Se nós identificamos que temos 5, 10 alunos que são de facto muito bons naquilo que fazem, a escola o que tem que fazer é aproveitar esses alunos para os ajudar nas tarefas para as quais eles têm competências. E esses alunos têm competências ao nível de trabalhar com o parque informático da escola, porem a funcionar máquinas que não funcionam, a dar assistência interna, e é para isso que um clube de informática também pode servir. E esses miúdos podem, inclusivamente, se bem aproveitados por um professor de informática, começar a vender alguns desses serviços à comunidade, a fazer reparações e coisas assim nesse género. Portanto, tudo depende também do interesse e do empenhamento da escola nesse sentido. Não sei se estás de acordo comigo ou não, Francisco. Sim, claro, perfeitamente. Acho que deste os exemplos corretos sobre, sobre esta questão do Paulo Luís Vicos. Não podemos deixar... é evidente que não posso deixar de concordar com a questão faz todo o sentido. Claro, claro. Faz todo o sentido. Agora, não podemos já partir daí para a inação. Temos é que partir do dilema e tentar construir essa solução. O título levantou levantaste aí a questão, a possibilidade de utilização do serviço destas competências dos alunos para desenvolver não só trabalho interno, de voluntariado, e lá está, exercitar depois também algum tipo de voluntariado. Eu posso dizer que, por exemplo, na Escola de Engenharia, no ISEC, eu estou em Coimbra, já agora eu julgo que não disse onde é que está. É verdade. Eu estou em Coimbra. Há uma disciplina que é uma disciplina de ética e deontologia na engenharia, em que os alunos, durante um semestre, fazem não só voluntariado, como voluntariado fazendo o quê? Indo às instituições com necessidades informáticas, ajudar as pessoas, quer seja como utilizadores, quer seja eventualmente na formação, formar uma ou outra pessoa com maior competência para poder ganhar autonomias na gestão do dia-a-dia da utilização do sistema de informação. O desenvolvimento destas práticas orientadas à sociedade, a escola compete também neste mundo que está volátil, incerto, ambíguo, começar a virar, digamos, as suas atividades para a comunidade, sem que com isso perca a sua função central, que é de conhecimento e que é de aquisição de conhecimento, porque sem dúvida. A interface dos alunos empenhados em projetos concretos com a sociedade é um processo de aquisição pedagógica absolutamente essencial para os dias de hoje, em que se pretende que o conhecimento está generalizado, portanto o acesso vai deixar cada vez mais ser livresco, só, porque o acesso está generalizado, como disse, e o que começa a faltar nas novas gerações é um conjunto de práticas ativas de ação de conhecimento, de ação de informação para transformar em conhecimento concreto, resolvendo problemas do dia-a-dia das pessoas e das organizações, e com isso a caminhar no sentido da sabedoria. Eu caminhar no sentido
princípio de sabedoria é logo a seguir o perceber o poder dos sistemas informacionais. Para quê? Sim. Para gerir ambiente. E hoje a questão do ambiente é uma questão pertinente e é sobretudo uma questão informacional nesta fase também. Há muita coisa, há muitas questões do ambiente que são problemas informacionais. Uhum. E este exercício muito, muito precoce dos alunos envolvidos com sistemas informacionais para a resolução de problemas na área da jardinagem, na área da agricultura de precisão nas escolas, na área digamos, da prática de hortas urbanas, na área da própria noção de descarbonização da própria sociedade. Portanto, hoje há imensos desafios que podem funcionar como proposta de valor que acrescenta e que soma às atividades do currículo escolar. E, sem portanto, dúvida. Digamos que neste caso o dilema está lá, sem dúvida, a pergunta faz todo sentido, mas nós temos que caminhar cada vez mais, não para andarmos a fazer construções verbais e argumentações em torno do dilema, mas aproveitar o dilema para começar a criar os andaimes que nos permitem, através de projetos sucessivos de conhecimento, fazer uma interação cada vez maior com a sociedade. Entretanto, educativa, no fundo. Claro. O Abílio Carvalho diz-nos, hoje em dia, mesmo quem nasceu com a tecnologia e assistiu ao seu desenvolvimento desde o Unix, passando pelo Windows 95, cheio de crash, 98, 2000 e o horror do Big Crash do milénio, somos ultrapassados pelos filhos de engenheiros informáticos e aí sentimos verdadeiros dinossauros da informática. Hoje a evolução informática é quase diária. Pelo que, no caso da internet, estamos vulneráveis, será que existem ferramentas para nos ajudar a ultrapassar novas competências? Não sei se percebi bem a pergunta do Abílio. Se existem ferramentas para nos ajudar a ultrapassar novas competências ou para adquirir essas novas competências. Se o Abílio nos puder esclarecer, eu agradecia. Entretanto, o Carlos Ferreira dá-nos as boas noites. Boa noite, Carlos Ferreira, bem-vindo e obrigado por nos estar a acompanhar. E diz, sem dúvida um grande tema, Dark Web, parabéns ao anfitrião, muito obrigado, em que os alunos têm muita curiosidade e que espantosamente já revelam algum conhecimento. Eu não sei se o Carlos Ferreira, qual é o ciclo de ensino que ensina, mas eu confirmo, digamos, esta questão. Eu fui fazer uma série de conversas a uma escola de primeiro ciclo, portanto, estamos a falar de miúdos até aos 10 anos, quarto ano, não é? E fui surpreendido nessas conversas, porque uma das questões que eles me colocavam recorrentemente, vários deles me colocaram essa questão, era o interesse de saber o que é isso da Dark Web, como é que se acede à Dark Web, que software é que eles precisam para aceder à Dark Web, e em idades muito precoces. E eu, na altura, fiquei com a sensação, o problema não é que eles queiram aceder à Dark Web, o problema é que o que é que eles querem ver na Dark Web, que conteúdos é que eles querem aceder na Dark Web, e se os pais sabem que eles têm essa apetência e essa curiosidade por saciar. Gostava do teu comentário relativamente a isto e já vamos depois também ao Abílio, que entretanto já nos esclareceu o que é que ele queria dizer. Pois, sabes que um dos grandes desafios que nós adultos hoje temos, na verdade, é tentar perceber quais são as motivações das pessoas desde idades muito tenras. Na verdade, julgo que isto é passivo, todos nós reconhecemos que o cérebro das nossas crianças no dia de hoje não é exatamente igual ao nosso. Portanto, eles não formaram os circuitos neuronais da mesma forma como nós formamos, não é? Portanto, nós formamos um,
o circuito neuronal a escrever um A acompanhando de um movimento cinético que liga o cérebro ao movimento da mão. Isto dá um conjunto, dá um determinado circuito no cérebro que é diferente deste movimento. Por exemplo, uma coisa é fazer um A, outra coisa é eu estar a dar toques mesmo no cérebro, ou fazer swipes para Exato. Cima, fazer scrolls. Este circuito é um circuito, digamos, não pensa muito. Este circuito não pensa muito, quer dizer, é um circuito, é um flash. No cérebro isto é um flash. E por isso nós estamos perante crianças cujos estímulos se aproximam destes estímulos flash. Ou seja, eles rapidamente chegam a um determinado patamar mas são insaciáveis, porque de repente querem o patamar seguinte. Esta curiosidade pela Dark Web é na minha perspectiva, esta necessidade do cérebro deles, que o cérebro deles tem, de procurar sempre a apetência pelo diferente, pelo inovador, pelo transformado. Portanto, o cérebro deles não estabiliza. Se vocês repararem, devem ter reparado com certeza, o poder de concentração das pessoas vem a descer, está cientificamente provado, desde o ano 2000 até 2015, o poder de concentração das pessoas desceu de 12 para 8 segundos. Ou seja, desceu um quarto. Portanto, o que é muito, quer dizer, desculpa, desceu um terço. Um terço. Sim. Da capacidade de foco já foi. O que é que isto coloca? Coloca a tal questão de que eles, como não conseguem estabilizar os níveis de pensamento, rapidamente têm que tentar chegar à recompensa seguinte. E a recompensa seguinte é sempre a busca do desconhecido, onde posso encontrar algum tipo de satisfação. Sem dúvida. E por outro, têm um outro problema que os impede de estabilizar também, que é o excesso de informação, de mensagens que eles hoje recebem. Portanto, hoje, enquanto nós, por exemplo, por volta do ano 2000, num telemóvel, funcionávamos perfeitamente com 500K a 1 mega, nós hoje, mesmo, enfim, mesmo ao nível de um adulto mais ativo, já facilmente necessita de 4, 5 giga no telemóvel para funcionar com dados. Esta questão do excesso do volume de informação é também uma pressão sobre o cérebro deles, que já por si é muito móvel e instável, como está permanentemente a receber inputs de mensagem, o cérebro volta a querer tentar procurar extrair informação e conhecimento a partir dos sucessivos dados que lhe chegam. Sim, não é? Aqui, um problema que se vai agravar, aliás, com a chegada do 5G. A chegada do 5G vai amplificar exponencialmente quer a chegada de dados, quer, e a chegada de dados depois é também, digamos, o filme passa também cada vez mais rápido. Mais rápido. Nós estamos perante desafios enormes do ponto de vista do equilíbrio do estudo e do ajustamento dentro a escola, os pais. Isto é um processo de todos, quer dizer, de tentar encontrar e de perceber aquilo a que também nunca ligámos muito, que é como é que funciona o cérebro, como é que funciona o nosso cérebro. Uhum. Não é? Porque, há muitos anos fomos à escola, mas muitos de nós saímos lá sem saber nem estruturalmente como é que ele era constituído. Isso não vai deixar de acabar. As pessoas têm que ter cada vez mais noção de que, entre aspas, a caixoleta é determinante para o equilíbrio e para a comunicação. Nós já tivemos aqui um neuropediatra que, a quem eu pedi exatamente isso, um bocado para explicar o sistema de recompensa do cérebro, e de facto tocou em alguns dos pontos que tu referiste agora.
O Carlos Ferreira adianta ainda, que é professor do ensino básico e secundário, e que é incrível a curiosidade e aquilo que já sabem, referindo-se aos alunos, e esta necessidade que têm pelo desconhecido, adoram quando estes tipos de temas é abordado. E eu acho que também, a crescer isso, há também uma certa sensação à volta da Deep Web e da Dark Web de fruto proibido, não é? De algo que tem uma mística de criminalidade à volta, de que há coisas que são proibidas e tal. Isso normalmente também exerce alguma atração sobre os jovens, a que não é também estranho isto que o António João Silva diz, que o cinema apresenta a Dark Web como algo que permite fazer tudo com muita facilidade. Quem sabe do que se está a falar, ri-se à gargalhada com algumas das bacuradas apresentadas. E, de facto, normalmente as pessoas têm tendência para confundir aquilo que se vê em séries de ficção no Netflix como sendo coisas que acontecem na realidade, esquecendo-se muitas vezes que estão a ver ficção, não é? E, portanto, isso também é natural que também estimule a imaginação das crianças, dos jovens e também até dos adultos. O Abílio Carvalho, entretanto, explicitou, portanto, a questão que ele dizia relativamente ao sentirmos que ficamos dinossáuricos, não é? E ultrapassados pelos nossos filhos. Hoje a evolução informática é quase diária, pelo que no caso da internet estamos vulneráveis. Será que existem ferramentas para nos ajudar a adquirir novas competências? Pronto, isto de facto é uma grande questão, não é? Todos temos a noção de que a aceleração, digamos, de todos estes aspectos da informação conduz a algo para a qual não fomos preparados para gerir, não é? Portanto, nós fomos treinados a contar, não é? Na numeracia, fomos treinados para ler, alguns conseguem escrever alguma coisa, portanto, literacia. Mas na informacia ninguém ensinou nada a ninguém. Quer dizer, a número... A maior parte de nós somos autodidatas, não é? O utilizador é autodidata. Exatamente. Portanto, esta componente da informacia, esta ciência da informação, é algo que também necessita de treino e também necessita de ser, digamos, discutida. Ninguém nasce um ser informacional a estalar os dedos, não é? Mas voltando à questão concreta, que é o grande desafio que se tem hoje pela frente, é que 70% do tipo de atividades que vão gerar valor e que vão ser pagas em 2030, estamos a falar a menos de 10 anos, não existem. Ainda não existem. Portanto, saber quais são as competências do futuro é hoje, de per si, já um grande desafio. O que nós sabemos, por exemplo, na área da engenharia, para dar um exemplo concreto, é que um diploma de engenharia obsolesce, portanto, fica desatualizado 30% ao ano. Ao fim de 3 anos, o diploma, aquilo que foram os conteúdos do curso, não está lá nada. Portanto, as competências que, entretanto, foram adquiridas na construção de capacidades, o próprio ecossistema de informação acaba por lhe retirar a sua validade. O que determina que as pessoas vão ter necessidade de fazer aprendizagem e atualização ao longo da vida. Permanente. Aquele exemplo de que a pessoa fazia um determinado curso ou fazia um determinado percurso académico, levava um diploma para casa e aqui estou eu, pronto para enfrentar 35 ou 40 anos de trabalho, acabou. Portanto, isto está cada vez a gerar esta coisa. Eu não estou a dizer com isto que isto é bom ou é mau. Atenção, eu não estou a fazer... É realidade. O que é que isto, por outro lado, nos diz? É que, efetivamente, esta questão não é uma questão só não é só um problema de gerações. Uhum. A verdade é que nós estamos com um problema intergeracional nas mãos.
hoje nas grandes empresas, há grandes empresas onde já convivem 5 gerações diferentes. Portanto, alguns já estão a chegar à parte final, enfim, quase a entrar na reforma, mas hoje conseguem-se distinguir algum tipo de comportamentos nas diferentes gerações. A pessoa que nasceu no início dos anos 60 já é diferente daquela que nasceu no final dos anos 70, com o início da computação, etc, etc. É diferente da 90. A de 90 já nasce envolta em telemóveis e é o início da internet. Depois, a primeira geração dos anos 2000 já é a geração com Facebook e com Twitter e com as redes sociais, portanto, com uma rede interativa. E estamos agora, passado, vamos supor, 30 anos daquilo que é a evolução da internet, a entrar numa nova era, que eu já agora, Tito, se me permitisse... Força. Interessava já que é esta necessidade, que é esta emergência do blockchain. Uhum. O que é que acontece? O que acontece é que, e isto também foi uma constatação, enfim, que o mundo acordou para o fake, sempre houve coisas falsas, sempre houve desinformação, o tal misinformation. Mas em 2016, com a eleição do Trump, esta questão do fake, do falso e a questão da desinformação saltou para, digamos, o comum dos mortais. E não é possível, não é sustentável ter sociedades assentes em falsidades e assentes em desinformações. Isto não é sustentável para os seres humanos enquanto coletivos sociais. Não é possível. Portanto, há necessidade de reintroduzir conceitos como verdade, como auditabilidade, como honorabilidade, como há necessidade de recuperar sobretudo valores, porque uma boa parte, já agora, uma boa parte dos trabalhos do futuro são aqueles que os algoritmos de inteligência artificial não vão conseguir fazer. E quais são esses? São aqueles que vão ter por base valores de natureza humana e social. Porque tudo aquilo que for automatizável, se-lo há. Tudo aquilo que for passível de ser processado automaticamente, vai sê-lo. O que vai ser mais difícil é introduzir ao nível dos algoritmos um conjunto de competências que são essencialmente humanas. O pensamento crítico, a criatividade, a capacidade, o altruísmo, uhum. A ética. Nós começamos a entrar aqui numa sociedade que tem que recuperar valores, porque senão isto vai correr mal. Isto pode correr muito mal, como já correu de outras vezes, não é? Nós não precisamos andar muito para trás para perceber que na base da evolução tecnológica teve a Primeira Guerra Mundial, teve a Segunda Guerra Mundial. Portanto, tudo isto não foi fruto das pessoas que agora de um momento para o outro se reinventaram e se desorganizaram. Não. Há aqui um determinismo, há quase como que um determinismo tecnológico que tem que ser percebido, porque se não for percebido, isto pode vir a correr muito mal para todos, não é só para uma parte, pode correr mal para todos. E as questões da ética são essenciais a esse nível, não é? Sim, e portanto, o que é este blockchain? Eu arrisco-me dizer o seguinte, já disse várias vezes em algumas conferências, que é o seguinte: vocês olhem pela internet como a grande transformação dos meios e da grande transformação social. Nós estamos a sentir isso, não é? Já 30 anos depois estamos a sentir que a sociedade não é igual. E, portanto, a internet foi a grande transformação social. O protocolo blockchain pode ser a grande transformação organizacional e política. Porquê? Porque esta cadeia blockchain, portanto, cadeia de blocos, na sua pureza original, atenção, estou a falar na sua pureza original, porque também já há aqui variantes na própria blockchain, que tem uma pureza de princípios, ela também já tem variantes. Portanto, é preciso que a sociedade perceba que há aqui variantes, ou seja, no futuro, se não houver cuidado, também haverá uma dark blockchain, o que seria dramático. Aí era a completa inversão de valor. E quais são os valores da blockchain?
A questão da segurança da informação. Ou seja, eu sobre uma rede blockchain tenho a capacidade de auditar ou de fazer o tal caminho de explicabilidade e atingir a verdade. Porquê? Porque os blocos são imutáveis. Cada bloco de informação é imutável. Portanto, eu não tenho possibilidade de alterar uma informação depois de ser inscrita num bloco de blockchain. Okay? Portanto, temos aqui três características que, há autores que lhe chamam de Internet of Trust. Portanto, a internet da verdade, da confiança. Da confiança. E alguns, Internet of Value, Internet do valor ou dos valores, se quiser. Pronto. Esta recuperação está a ter a internet, relativamente à evolução da internet, estima-se que o avanço da blockchain está como estava a internet em 1990. Okay? Portanto, há aqui um delay de 30 anos em que a sociedade evoluiu nas redes sociais e vai ter que agora evoluir nas redes políticas. Política aqui no sentido da reintrodução de valores que a utilização desordenada das redes sociais conduz. Portanto, as redes sociais em desordenado, em caótico, produzem um conjunto de elementos insustentáveis do ponto de vista da organização social. Portanto, há necessidade de introduzir aqui um novo protocolo que visa, essencialmente, garantir a tal imutabilidade sobre as informações que são inscritas e que não são alteráveis já. Elas também são criptografadas, imutáveis, uma vez que elas não podem vir a ser modificadas após serem inscritas, e isto permite fazer a tal reintrodução da confiança. Depois há aqui um nível de complexidade adicional que numa conversa como esta eu tenho alguma dificuldade em explicar, mas diz-me o que é. É isto. O ser humano, nós temos que ter esta noção, o ser humano em coletivo, nós não somos muito confiáveis. Okay? Portanto, há sempre uma tendência, os sistemas desagregam-se, mesmo os sistemas sociais muitas vezes nascem com boas intenções, mas depois há sempre alguém para que quer mais um bocadinho do que o do lado. Pronto, estas redes blockchain têm na sua essência o chamado protocolo de consenso, e este protocolo de consenso também não é manipulável pelo ser humano, só é manipulável por algoritmicamente. Ok? Portanto, eu diria que pode ser uma forma de ir, digamos, fazendo algum alinhamento em termos de recuperação de valores e de responsabilidades que o excesso de informação, que a variabilidade da informação, que as dinâmicas de informação naturalmente produzem. E produzem coisas, enfim, para as quais, em muitas situações, também as próprias pessoas e as próprias organizações têm de alguma forma aprender a trabalhar. Só que com uma diferença, é que neste caso é trabalhar com a máquina em andamento, quando na sociedade, nas épocas anteriores, havia, enfim, os tempos não estavam tão contraídos, quer dizer, a contração dos tempos não era tão emergente, não é? Portanto, havia algum tempo para mediatizar. Reflexão. Exatamente. Maturar as ideias, não é? Exatamente. Sem dúvida. E a internet veio acelerar isso de uma forma brutal, não é? Não nos dá muito tempo para pensar, não é? As coisas vão surgir e estão a surgir a um ritmo de transformação de tal ordem que nós temos dificuldade, por exemplo, sistemas legais de acompanharem. E mesmo das questões éticas, sei lá, a gente vê a questão do Facebook e da Cambridge Analytica, as coisas surgem e as reflexões éticas e as questões normalmente então da segurança surgem sempre a posteriori. Francisco, nós já estamos mesmo quase na parte final.
eu desta conversa fiquei, digamos, com curiosidade para fazer para aí mais três lives, por exemplo, um sobre inteligência artificial, parece-me que seria também um tema interessante. Esta questão que falaste agora do blockchain, acho que se nós tivermos mesmo só uma sessão sobre blockchain pode ser também interessante. E também, já agora, uma sessão só sobre Deep Web e Dark Web também será interessante, se bem que acho que a gente já explorou alguns dos aspectos, mas isto mostra de facto como o Carlos Ferreira, como professor do ensino básico e secundário, que dizia que os alunos têm muita curiosidade por estas questões, não tenho dúvida que estas questões também lhes vão começar a surgir, juntamente com as questões da criptografia, que também vão estar cada vez mais e já estão na atualidade, e que os miúdos vão começando a ouvir e que vão tendo curiosidade sobre essas questões. Antes de terminarmos, ia-te pedir só aqui um ou dois minutos para introduzir uma informação importante relativamente a estes lives, sobretudo relativamente aos lives que vão ter lugar no mês de outubro. O mês de outubro é normalmente o mês, assinala-se como o mês da cibersegurança, mês europeu da cibersegurança, e em alguns países celebra-se também como o mês da prevenção e de combate ao bullying. Como autor, coautor de um livro sobre cyberbullying, decidi dedicar os lives do mês de outubro a debater o tema do cyberbullying, mas de uma forma intensiva. E para isso vou estar a fazer lives não na página do Miúdos Seguros na net, mas na página de Facebook do cyberbullying.pt, que deixo-vos aqui assim os endereços. O endereço. E dizia eu que irá ser, de facto, um mês intenso, porque vou ter sessões quase diárias. E vou trazer também uma inovação que depois, em novembro, também se refletirá no Miúdos Seguros na net, que é não fazer apenas Facebook Lives com convidados portugueses e brasileiros, que é o que tenho feito. E nesse sentido, já a partir de outubro, irei contar com convidados, pessoas com quem eu interajo através da internet e que partilham das mesmas preocupações que eu sobre estas temáticas, convidados dos Estados Unidos, do Canadá, de França. Espero também que consiga convencer alguns colegas espanhóis também, com quem interajo também, a participarem nestes lives. O primeiro live será já no dia 1 de outubro e será em língua inglesa, e será sobre Digital Parenting Strategies Against Cyberbullying, ou seja, estratégias parentais contra o cyberbullying, e teremos como convidada a Elizabeth Milovidov, que é americana, mas que reside em França já há bastantes anos, e este live terá lugar uma hora mais cedo do que o habitual, será às 20h30. E terei também a acompanhar-me a Sónia Seixas, que é também, juntamente com o Luís Fernandes, um dos coautores do livro que escrevi sobre cyberbullying.
Depois, logo no dia a seguir, vamos ter uma convidada do Brasil, que é Fabiana Gutierrez, aí já às 21h30, e que terei na minha companhia a acompanhar-me, digamos, como anfitrião deste live, o Luís Fernandes, também coautor comigo do, e com a Sónia, do livro sobre cyberbullying, e o tema que vamos abordar é a empatia e as relações digitais. E depois, no dia 3 de outubro, vamos ter uma convidada dos Estados Unidos, que se chama Diane Cole, é uma pessoa com quem já interajo já praticamente desde o início do projeto Miúdos Seguros na NET, e também acompanhado pela Sónia Seixas, e o tema será The Cyberbullying Discussion, Historical Perspectives from Both Sides of the Atlantic, onde iremos partilhar, digamos, a visão de como a discussão sobre o cyberbullying tem evoluído, quer deste lado do Atlântico, quer do lado de lá. E estes vão ser, digamos, os três primeiros lives que iremos ter durante o mês de outubro, mas outros se seguirão, e convido-vos a acompanharem a página do projeto Miúdos, projeto cyberbullying.pt, em facebook.com/cyberbullying.pt, a partir de onde estes lives serão feitos durante o mês de outubro, a começar já no próximo dia. Francisco, nós estamos já mesmo na hora e meia, não sei se há alguém ainda que queira colocar alguma questão. Vejo que entretanto o Abílio colocou aqui uma, diz: numa era em que o respeito pelo indivíduo está nos níveis mais baixos, será que os utilizadores da internet, em que se vende informação privada, em que se tenta obter informações privadas de forma errada, em que as nossas informações cedidas por uma finalidade são utilizadas noutras e vendidas, a internet negra é cada vez mais a internet superficial, para quando uma carta de direitos para os utilizadores da internet? Eu não sei se queres dizer algum comentário sobre isso. Eu posso adiantar que, por exemplo, há uma proposta do grupo parlamentar do Partido Socialista exatamente sobre esta temática, sobre a criação de uma carta dos direitos dos utilizadores da internet. O Parlamento vai ser dissolvido agora na sequência das eleições. Haverá, portanto, não me acredito que até 5 de outubro esta questão seja discutida no Parlamento, mas será com certeza numa próxima legislatura. E esta é uma preocupação que já acontece em alguns países. O Brasil, por exemplo, tem também já um instrumento semelhante a este, e acredito que é bem natural, porque a questão, por exemplo, relativamente aos direitos digitais das crianças está na agenda do dia, é um tema que está a ser debatido ao nível da Unicef, da ONU e de organizações de proteção da criança. Portanto, não tenho grandes dúvidas que isto será algo que será para breve. Não sei se queres acrescentar alguma coisa, Francisco. Não, só, a minha, não é acreditar, é concordar concordo que, que há um conjunto que a tecnologia, esta sociedade, está a permitir um conjunto de situações novas que têm que merecer uma cada vez maior atenção, no sentido de que estas atividades que vão sendo, estas novas possibilidades que vão sendo criadas, possam vir a ser incorporadas, tendo atenção o direito, as leis, os regulamentos, os códigos de ética, os códigos de honra, seja qual for, digamos, o modelo, se é através do conjunto de direitos, se é através de um conjunto
de códigos que vão de especialidade, digamos assim, que cubram os diferentes setores, pois alguma coisa vai ter que naturalmente acontecer, no sentido de que as pessoas possam continuar a viver em sociedade, confiando, digamos, em sistemas autónomos, com autonomia, para poder, enfim, gerir as nossas diferenças, porque gerir as nossas diferenças vai ser um desafio cada vez maior, e até agora, desde que o direito foi inventado, digamos assim, ele tem provado que funciona. Portanto, o aparecimento e a emergência de novos direitos, neste caso, ao nível da utilização de uma área tão cada vez mais presente, digamos, no dia-a-dia das pessoas e das organizações, obviamente terá que naturalmente funcionar dentro de regras que todos nós consigamos entender para poder continuar a dialogar e a sustentar as diferenças entre todos nós. Sem dúvida. Estamos a terminar, podem acompanhar o Francisco Lavrador Pires no Twitter, seguindo o endereço que estou aqui assim a partilhar convosco. Se tiverem alguma última questão que queiram colocar, estejam à vontade. Podem nos acompanhar também no Facebook, seguindo também este endereço que eu deixarei também nos comentários. Para questões mais de índole profissional também o podem encontrar no LinkedIn, onde ele tem este perfil. O Francisco tem ainda um blog, que é o eLearning Club, onde podem também consultar alguns dos conteúdos que disponibiliza. Estamos a chegar ao fim. Agradecer a todos quanto nos estiveram a acompanhar. Obrigado, João Silva. O João diz que foi uma excelente sessão. Parabéns aos dois. Obrigado, João, por nos fazer companhia. Francisco, e queria-te agradecer também a disponibilidade que demonstraste e o prazer que nos deste em estar aqui assim connosco nesta conversa que, como já vimos, as pessoas acharam interessante. Esperar que mais dia menos dia nos voltaremos também a encontrar, se não for num Facebook Live, será num encontro presencial, para termos também o prazer de nos conhecer pessoalmente, que é algo que ainda não aconteceu. E com isto agradecia-te e dava por terminada este live. Muito obrigado, Francisco, muito obrigado a todos quantos nos acompanharam. Uma boa noite para todos.